corta em mim, que hoje é o primeiro dia de carnaval, na íntegra mesmo, de verdade, corta em mim. Não, não corta em mim não, corta nos três cavalinhos aí. É isso aí, bicho, hoje é sábado de carnaval, nós estamos aqui na rua Luiz Guimarães, Alvorene, Fortaleza, Ceará, Brasil, com o nosso grande cinegrafista aqui, Darlan Brilhante, dando um show de bola. Dando um show de bola, meu tom de voz é esse, cara. Eu nasci assim, com a voz grave, a voz é grave e é alta, porra. Por isso que eu tô bombando na internet, no rádio e na televisão. Olha que cavalo lindo, aquele branco ali, ó. Corta nele, Darlan, corta nele. Esse cavalo é um cavalo diferente. Corta ali nos cachorrinhos da Dona Marta, ó. Lá no jardim, Darlan Brilhante. E vamos encerrar por aqui, que o carnaval não tô afim de trabalhar, não. Quero descansar. Valeu, Brasil. Valeu, Darlan Brilhante. Valeu, Jesus.